Os americanos, europeus, gostam de chamar essa serpente de Bushmaster, a mestra da... A mestra da floresta, do bush, né? Enfim, da floresta, das matas. Ela realmente é a mestre das matas. A serpente certamente mais temida do nosso país é essa serpente aqui. Essa, então, é o Pico de Jaca. Negão, negão.